Que eu tô, ó, bicho. Olha, se não tivesse montado isso aqui, eu ia levar minha moto. Porque já faz 30 dias, bicho, é muita espera. Mas eu vou falar, pô. É. Você falando, você tem mais. Mas a gente cobrando, né? Não é o cliente mesmo. Acho que ela é outra.